bonito. Liguei. Foi bom a manutenção, Bruno? Não, não tem outro ponto. Sempre super. Ele da gasolina ou você dá? Não, ele deu gasolina. Bom, hein? Mas ele não raspela, né? Não, só eu mesmo. É bom sim. Mas o cara daqui mesmo? Bora até de fora da prefeitura. Não é aquele que mora em frente à escola de turma, né? Que tá no carro velho lá. Não, ele estava trabalhando lá no pesqueiro, lá na parte do trabalho de pescado. Aí o Carlos Dionísio mandou ele embora. Eu só saí. Então o Carlos Dionísio, já que o senhor pediu o favor, o senhor fazer o favor de avisar o menino lá no restaurante, que eu preciso de estava de operar, falou para esse cara lá. Um pouquinho de água, não tá vendo? Vou dizer uma coisa para você, eu não sou um garoto de recado, eu sou presidente e preciso falar para o presidente que estava demitido, só o senhor cabelo branco. Depois você vai ver agora, você não consegue, quando você vai chegando ele volta. Hoje tinha uns 40 lá, mas eu fiz isso por cima do outro. Vem com a grade aí, que eu não sei se vê se é. Vou deixar. Ó, coloquei, se você viu. Ó, Melhor você mandar mensagem de novo de novo, mas aí você tem. Ah, você que tem. Aí quando chegar aqui, ele vai falar esqueci. não, velho. Pra ele pegar o refrigerante que eu esqueci lá do lado do armário, no carvão. Ele vai mandar mensagem no ônibus, de 8 para 8, ele vai chegar. Depende de mim, tá bonito? Porque ele não fala com ontem, eu vi. Olha a pegada, tá mão, do banheiro. Deixou encher mais a piscina, esqueceu que a água depois tá baixa. Hã? Eu vou dar. Bebê não pode soltar para sair da rede, bebê, senão você cai. Você viu que ela saiu, você botou? A rede vai balançando. Ela senta fora. Não, não sei, ela deu sorte, a rede estava firme já quando ela sentou. Ó. Vai bonito. Então, mas é isso. Fica feio. Não tem. Tem como menino de olhar para o corpo na escola? Tem como botar o bola? Chegaram e contavam pra mim tudo.
conversar com você mesmo só e eu posso tomar uma filha. Ela fica brava, ela fala assim, para, tinha duas mulheres maravilhas, um Superman. Foi bonito. De quem? Ficou bom a manutenção, Bruno? Não, outro não, tem outro. Vamos ver. 150. Ele da gasolina ou você dá? Não, ele deu brasileiro. Bom, hein? Mas ele não raspela, né? Não, só eu. É bom sim. Mas o cara daqui mesmo? Bora, pega de fora da prefeitura. Não é aquele que mora em frente à escola de prefeitura, né? Que tá no carro velho lá. Não, ele estava trabalhando lá no pesqueiro, lá na parte do trabalho de pescado. Aí o Carlos Dionísio mandou ele embora. Vou passar ali. Então o Carlos Dionísio, dá para o senhor pedir um favor, o senhor fazer um favor de avisar o menino lá no restaurante que eu preciso de um estava de procurar também para esse cara. Um pouquinho de água no cabelo. Vou te dar uma coisa para você, eu não sou um garoto de recado, eu sou presidente e preciso estar no presidente, eu estava demitido, só o senhor cabelo branco. Depois você vai ver agora, ele não consegue, quando a gente vai chegando ele volta. 11 quilos 40 lá, mas eu fiz isso por cima do outro. Vem com a grade aí, que eu não sei que jeito que é. Vou deixar. Ó, coloquei, se você viu. Ó, Melhor você mandar mensagem de novo, mas ele você quer. Ah, eu te tenho. Aí quando chegar aqui, ele vai falar esqueci. não, Pra velho. ele pegar o refrigerante que eu esqueci lá do lado do armário, no carvão. Ele vai mandar mensagem no ônibus, de 8 a 8, ele já esquece. Depende disso, tá bonito? Porque ele não fala de ontem, eu vi. Olha, pegado pela mão, muito bonito, banheiro. Deixou encher mais a piscina, esqueceu que a água do poço está baixa. Hã? Eu vou dar. Bebê não pode soltar para sair da rede, bebê, senão você cai. Você viu que ela saiu, sentou todo, a rede vai balançando. Ela senta fora. Não, não sei, ela deu sorte, a rede estava firme já quando ela sentou. Ó,
preto. Fica feio. Tem como menino de olhar para o corpo da escola? Por favor. Eu vou lá conversar com o menino só e eu posso chamar aquele. Tinha duas mulheres maravilhas, um Superman. Foi bonito. Liguei. Foi bom a manutenção, Bruno? Não, não fui eu que pode ver. 150. Ele dá gasolina ou você dá? Não, ele deu gasolina. Bom, hein? Mas não rastela, né? Não, só eu mesmo. É bom sim. Mas o cara daqui mesmo? Bora até ele fora da prefeitura. Não é aquele que mora em frente à escola que foi, né? Que tava no carro velho lá. Não, ele estava trabalhando lá no pesqueiro, lá na parte do trabalho de pescado. Aí o Carlos Dionísio mandou ele embora. Eu só saí. Ele falou para o Carlos Dionísio, dá para o senhor pedir o favor, o senhor fazer o favor de avisar o menino lá no restaurante, que eu preciso de um estava de operar, falou para esse cara. Um pouquinho de água, não tá vendo? Vou dar uma coisa para você, eu não sou o garoto de recado, eu sou presidente e pedi para o presidente do estava demitido, o senhor cabelo branco. Depois você vai ver agora, você não consegue, quando você vai chegando ali no 11, 15, 40 lá, mas eu fiz isso por cima do outro. Vem com a grade aí, que eu não sei se vê se é. Vou deixar. Ó, coloquei, se você viu. Ó, Melhor você mandar mensagem pro povo de novo, mas aí você tem. Ah, eu que tenho. Aí quando chegar aqui, ele vai falar, esqueci. não, velho. Pra ele pegar o refrigerante que eu esqueci lá do lado do armário. Já mandou, né? E
Carvão. Já veio de Batu? Meu pai mandou mensagem no ônibus, de 8 para 8, de 17. Depende disso, tá bonito? Porque ele não fala do ontem, eu vi. Olha que legal, tá bom, muito bom. Deixou encher mais a piscina, esqueceu que a água do poço está baixa. Hã? Eu vou dar. Bebê não pode soltar para sair da rede, bebê, senão você cai. Você viu que ela saiu sem motor? A rede vai balançando. Ela senta fora. Não, não sei, ela deu sorte, a rede parou de jogar para Oi, bonito. Fica feio. Tem como menino jogar o fogo na escola? Quer comportar o O voto? menino pegava pra mim tudo. O menino pegou comigo, o menino pegou ele. Eu quis sentar no nome dele, agora ela falou que ele pegou e Dá uma postura. você tá no fofura. Eu vou lá conversar com o menino. Só eu posso chamar aqui. Ela fica brava comigo. Eu vou lá conversar com ele. Para, não fala assim. Tinha duas mulheres maravilhas, um Superman. Oi, bonito. Liguei. Ficou bom você, Sandro? Não, não que eu vou fazer. Ele da gasolina ou você dá? Não, ele deu brasileiro. Bom, hein? Mas ele não raspela, né? Não, só eu mesmo. É bom sim. Mas o cara daqui mesmo? Bora até de fora da prefeitura. Não é aquele que mora em frente à escola que turma, né? Que tá no carro velho lá. Não, ele estava trabalhando lá no pesqueiro, lá na parte do trabalho de pescado. Aí o Carlos Dionísio mandou ele embora. Eu só tá ali. Então o Carlos Dionísio, dá para o senhor pedir o favor, o senhor fazer o favor de avisar o menino lá no restaurante, que eu preciso de estava de
você, eu não sou um garoto de recado, eu sou presidente do sindicato de justiça do Estado de o senhor cabelo branco. Quando você vai de lá, você não consegue, quando você vai chegando ele volta. Ontem tinha uns 40 lá, mas eu fui se aproximando um pouco. Vem com a grade aí, que eu não sei que jeito que é. Vou deixar. Ó, coloquei, se você viu. Ó. Melhor você mandar mensagem pro Douglas de novo, mas ele você tem. Ah, eu te tenho. Aí quando chegar aqui, ele vai falar, esqueci. Não, velho. Pra ele pegar o refrigerante que eu esqueci lá do lado do armário, no carvão. Ele vai mandar mensagem no ônibus, de 8 a 8, ele vai chegar. Você pega ele isso, tá bonito? Porque ele não fala que ontem eu vi. Olha a pegada, tá mão, muita gordura aí do banheiro. Deixou encher mais a piscina, esqueceu que a água do poço tá baixa. Bebê não pode soltar pra sair da rede, bebê, senão você cai. Você viu que ela saiu, sentou todo, a rede vai balançando. Ela senta fora. Não, não sei, ela deu sorte, a rede parou de usar quando ela sentou. Ó. Oi, bonito. Então, Fica feio. Tem como ele jogar para o curso na escola? Quer comportar o voto? Dá uma postura. Eu vou lá conversar com o menino só e eu posso chamar aqui. Tinha duas mulheres maravilhas, um Superman. Foi bonito. De quem? Ficou bom, manutenção, Bruno? Não, outro não, porque eu vou fazer 150.
Ele da Brasília não sei. Não, ele deu brasileiro. Bom, hein? Mas ele não rastela, né? Não, só eu. É bom sim. Mas o cara daqui mesmo? Bora, pega ele embora da prefeitura. Não é aquele que mora em frente à escola da prefeitura, não é? Que tá no carro velho lá. Não, ele estava trabalhando lá no pesqueiro, lá na parte do trabalho de pescado. Aí o Carlos Dionísio mandou ele embora. Vou passar ali. É. Então o Carlos Dionísio, dá para o senhor pedir o favor, o senhor fazer o favor de avisar o menino lá no restaurante, que eu preciso de um estava de operar, falou para esse cara. Um pouquinho de água no cabelo. Vou dizer uma coisa para você, eu não sou garoto de recado, eu sou presidente, preciso de falar com o ministro, estava demitido, não o senhor cabelo branco. Quando você vai direto lá, você não consegue, quando a gente vai chegando ali, 11h40 lá, mas eu fiz isso assim, não vou. Vem com a grade aí, que eu não sei que jeito que é. Vou deixar. Ó, coloquei, que você viu. Ó, Melhor você mandar mensagem de novo, mas ver se você tem. Ah, eu te tenho. Aí quando chegar aqui, ele vai falar esqueci. não, velho. Pra ele pegar o refrigerante que eu esqueci lá do lado do armário, Não, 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 não. no carvão. Ele vai mandar mensagem no ônibus, de 8 a 8, e ele vai certo. Depende do bicho, tá por isso? Porque ele não fala do ontem, eu vi. Olha lá, pegado pela mão, muita gordura aí do banheiro. Deixou encher mais a piscina, esqueceu que a água deixou para baixo. Hã? É, vou dar. Bebê não pode soltar para sair da rede, bebê, senão você cai. Você viu que ela saiu, sentou de novo? A rede vai balançando. Ela senta fora. Não, não sei, ela deu sorte, a rede estava firme já quando ela sentou. Ó, Quanto mesmo? então, mas é isso. Fica feio. Tem como menino de olhar para o corpo na escola? Eu vou lá conversar com o menino, só eu posso chamar aqui. Tinha duas mulheres maravilhas.